Boa noite a todos. Hoje é o nosso estudo da obra Paulo Estevão, de número 32. Nós estamos no momento em que o nosso irmão Saulo de Tarso foi até o Sinédrio solicitar a autorização, cartas autorizando, a ida dele até Damasco, em busca de cristãos que estariam lá. Então, para os seus colegas do Sinédrio, ficou bem claro que ele estava indo atrás de cristãos. Mas nós sabemos que todo esse movimento dele foi um movimento pessoal, porque ele quer, em verdade, aprisionar Ananias, que foi aquele que converteu Abigail ao cristianismo. Então, nós vamos acompanhar agora toda essa trajetória de Saulo de Tarso indo para Damasco. Vamos orar? Mais uma vez, Senhor, reunido em Teu nome, buscamos agora enlaçar os nossos corações, nos deixarmos envolver pelas vibrações salutares desse ambiente, aonde, mais uma vez, buscamos conhecer um pouco mais da trajetória e da caminhada daqueles irmãos amados que buscaram, através da sua existência, o caminho para te conhecer mais profundamente. Veremos que o nosso irmão Saulo, equivocado ainda pelas vaidades, pelo orgulho ferido, busca irmãos que são os teus seguidores para descarregar as mágoas guardadas no coração da partida da sua noiva amada. Mas, Senhor, lá na frente compreenderemos que esse irmão querido tinha tanto amor para dar que a sua transformação é um bálsamo para todos nós, pela dedicação e pela entrega. Por isso nós te agradecemos, Senhor, por todos esses momentos que nos proporciona, pela alegria que nos traz no coração de saber que nós temos as possibilidades também, amparados por essa espiritualidade amiga e acolhedora, e também seguimos o teu caminho e abraçamos a tua causa verdadeiramente, sermos chamados um dia de discípulos verdadeiros, por nos conseguir nos amarmos mutuamente. Muito obrigado, amor de nossas vidas. Se conosco mais uma vez durante mais esta atividade do conhecimento do teu cristianismo. Que assim seja. Muito bem, então que Jesus nos conduza, né? Vamos lá. De posse das cartas de habilitação para agir convenientemente em cooperação com as sinagogas de Damasco, aceitou a companhia de três homens, respeitáveis, que se ofereceram a acompanhá-lo na qualidade de servidores muito amigos. Ao fim de 3 dias, a pequena caravana se deslocou de Jerusalém para a extensa planície da Síria. Na véspera da chegada, quase o fim da viagem difícil e penosa, o moço tarsense sentia agravarem-se as recordações amargas
que lhe se assomavam, manifestavam, constantes. Olha aqui. Forças secretas impunham-lhe profundas interrogações. Forças secretas. Então, o Saulo de Tarso, ele está sendo acompanhado. Esse movimento de reflexão dele aqui não veio do mundo interior, do nada. Eram os amigos espirituais atuando sobre ele. Por isso aqui, ó. Forças secretas impunham-lhe, era uma imposição mesmo, profundas interrogações. Passava em revista os primeiros sonhos da juventude. Sua alma desdobrava-se em perguntas atrozes, desde a adolescência, que encarecia a paz interior. Sempre a paz interior era algo que chamava atenção a ele. Quantas pessoas apedrejaram Estevão e ninguém identificou o olhar de Estevão, mas Saulo identificou. Por quê? Porque isso era algo que ele conhecia, mas que ainda não tinha sentido. Sentir nele. Era algo que ele almejava e que já identificava. Sua alma desdobrava-se então em perguntas atrozes. Desde a adolescência que encarecia a paz interior. Tinha sede de estabilidade para realizar a sua carreira. Onde encontrar aquela serenidade que tão cedo fora objeto das suas cogitações mais íntimas? Tão cedo ele já questionava: meu Deus, que paz, eu preciso dessa paz, eu necessito dessa paz. Lembra que Saulo é um espírito encarnado com suas missões, com a sua missão. Os mestres de Israel, isso ele pensando, ele está a caminho de Damasco e a cabeça não para. Os mestres de Israel aconselharam para isso a observância integral da lei de Moisés. Ou seja, ele perguntou para os discípulos: mestre, eu sinto falta de uma paz, como é que eu faço para encontrar essa paz? Aí o que responderam? Você tem que cumprir e viver as leis de Moisés. Foi essa a informação que ele teve. Mais que tudo, havia ele guardado seus princípios. Desde os impulsos iniciais da juventude, abominava o pecado. Desde os impulsos da juventude, porque nós sabemos, quando você chega na fase da juventude, em que tudo explode dentro de você, organicamente falando, ele conseguiu segurar legal. Olha só que interessante. E ele era homem. Desde os impulsos iniciais da juventude, abominava o pecado. Consagrara-se ao ideal de servir a Deus com todas as suas forças. Desde a juventude. Isso já mostra, gente, que Saulo de Tarso não é um espírito comum. Essa alma trazia bagagem, mas estava se perdendo pelos excessos, pelo fanatismo. Vaidade e orgulho, porque o próprio cargo, o próprio local que ele nasceu foi uma encarnação que sempre colocou ele em evidência. Estudou nas melhores faculdades, com os melhores professores, condições financeiras maravilhosas. Era apontado como um homem muito inteligente, muito intelectualizado, porque os elogios ainda nos prejudicam muito, principalmente na fase da adolescência. Meu filho é o melhor, meu filho, você é super inteligente, meu filho, você é isso, você é aquilo, você é péssimo. Ainda mais se a criatura trouxer uma tendência para isso. Não hesitara na execução de tudo que considerava dever, ante as ações mais violentas e rudes.
Se era incontestável que tinha inúmeros admiradores e amigos, tinha igualmente poderosos adversários. Graças ao seu caráter inflexível no cumprimento das obrigações que considerava sagrada. Depois que ele conheceu Jesus, ele continuou inflexível? Continuou inflexível. Com quem? Com ele. Com outro ele passou a compreender e a entender. Mas com ele, ele continuou inflexível. Ele só entendeu que todo aquele movimento de dureza, de disciplina, não era para o outro, era para quem? Para ele. Era ele se impor. Que era o caráter de Saulo de Tarso. Graças ao seu caráter inflexível no cumprimento das obrigações que considerava sagradas. Onde então a paz espiritual que tanto almejava nos esforços comuns? É como se dissesse, poxa, senhor, eu fiz tudo. Ele está fazendo uma reflexão. Eu fiz tudo. Eu fui íntegro. Me guardei para a mulher amada. Não me prostituí. Estudo, prego, vivo, me dedico. Mas não tenho a paz. A paz que eu sempre desejei. E ele está pensando e Emmanuel contando os pensamentos de Paulo. Onde então a paz espiritual que tanto almejava nos esforços comuns? Por mais energias que despendesse, via-se como um laboratório de inquietações dolorosas e profundas. Sua vida assinalava-se, né, marcava-se por ideias poderosas, mas no seu íntimo lutava com antagonismo, essa oposição irreconciliáveis. Ou seja, eu tenho todas as informações, mas não carrego a paz. E me informaram na juventude que se eu seguisse todas as leis de Moisés, eu alcançaria a paz, ao qual eu sempre procurei. Na fala de Saulo de Tarso, ele procurou os seus mestres e disse: o que eu devo fazer para alcançar essa paz, que eu quero essa paz? As noções da lei de Moisés pareciam não lhe bastar a sede devoradora. E como Emmanuel é um conhecedor do Evangelho, ele usa a palavra certa, sede. E o que, que Jesus diz no encontro dele com a mulher samaritana? Que ele era o quê? A água viva. E se tu beber da água que eu te der, tu nunca mais voltará a sentir sede. É poético. Os enigmas do destino empolgavam-lhe a mente. O mistério da dor e dos destinos diferenciais crivava-o de enigmas insolúveis e sombrias interrogações. O mistério da dor e dos destinos diferenciais. Para um, a dor é 30. Para outro, a dor é 90. Para um tem tudo, para outro não tem nada. Ele se questionava. Isso no ano de 36. A gente tem hoje, está em 2017, da era cristã, a gente não se toca para isso? Ele já se questionava. Os enigmas do destino empolgavam-lhe a mente. O mistério da dor e dos destinos diferenciais crivava-o de enigmas insolúveis e sombrias interrogações. Entretanto, aqueles adeptos do carpinteiro crucificado ostentavam, né, mostravam uma serenidade desconhecida para ele. A alegação de ignorância dos problemas mais graves da vida não prevalecia no caso, pois Estevão era uma inteligência poderosa e mostrara, ao morrer, uma paz impressionante, acompanhada de valores espirituais que infundiam, né, incutiam assombro. Que paz é essa? Era assombroso você ver alguém ir
ao martírio com aquela calma, aquela tranquilidade de Estevão. Ele diz assim: a alegação de ignorância dos problemas mais graves da vida não prevalecia no caso. Ele diz: não, esse grupo segue esses nazarenos porque é um bando de gente ignorante, que não conhece nada, são pessoas ignorantes. Então ele diz: nisso não cabia Estevão. Porque ele percebeu em Estevão uma inteligência muito apurada. E era cristão. E apurada por quê? Porque Estevão conhecia de cor e salteado o Antigo Testamento, ou seja, as leis, que era obrigação das mães ensinar também em casa os filhos. Ao morrer, uma paz impressionante, acompanhada de valores espirituais que o infundiam a sombra. Por mais que os companheiros lhe chamassem a atenção para os primeiros quadros de Damasco, que se desenhavam ao longe, Saulo não conseguia libertar-se a esse diálogo interior sombrio. Os amigos ali, os dois soldados, seu Saulo, nós estamos chegando, ali já está Damasco, e ele ali, cavalgando, mas a cabeça longe, mergulhado nesse processo de reflexão, mas lembra que ele está como se fosse sobre uma hipnose. Porque forças, o quê? Qual é o termo que ele usa lá? Impunham-lhe. É como se ele estivesse sobre uma hipnose mesmo, ou seja, o quadro estava todo armado. Esse era o momento de chamar um filho amado que estava saindo do rebanho. É Jesus indo lá dizer: bem assim, eu vou te chamar para te lembrar o porquê que tu estás aqui. Aí tu vai me dizer: poxa, condição, se Jesus aparecesse assim, desse essa chamada na gente, ele dá, gente. Quando a vida nos dá um não, é Jesus advertindo. Quando a gente vem para um estudo, uma palestra, é Jesus, porque não foi à toa, não é à toa que esse grupo está aqui. Não é à toa que eu estou aqui dirigindo na condição de uma necessitada. Então, isso é um propósito. É o papai querendo pegar a filha, querendo pegar o filho e tentar colocar no eixo, numa encarnação. Esse é o chamado. Às vezes, esse chamado vem através de um amigo. Quando chega assim, diz: vamos ver uma palestra? Olha, tem um estudo na casa tal, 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 assim, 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 assim. A misericórdia divina chamando. Esse é o chamado. Então, todos os dias, ele nos chama. A gente aqui não está predisposto a ouvir. Então ele estava ali. Saulo não conseguia libertar-se desses diálogos sombrios dentro dele. Parecia não ver os camelos resignados que se arrastavam pesadamente sob o sol de brasas, a pino do meio-dia. Então pensa aquele sol quente no deserto. Em vão foi convidado à refeição, detendo-se por minutos num pequeno oásis delicioso, esperou que terminasse a leve refeição dos companheiros e prosseguiu na marcha, absorvido pela intensidade dos pensamentos íntimos. Ele nem comer quis. Fez a viagem a manhã inteira, parou ali no horário do almoço, os funcionários, os soldados comeram, e ele mergulhado ali. Uma ação mesmo. É como se Jesus pegasse: vem cá, vamos pensar aqui, vamos recordar um pouco. Vamos passar aqui a limpa essa tua encarnação todinha. Vamos ver o que você andou fazendo. Ele próprio, Saulo, não saberia explicar o que se passava. Nem ele conseguia explicar. Suas reminiscências atingiam os períodos da primeira infância. A primeira infância, ele foi lá atrás. Todo o seu passado laborioso, né, de trabalho, aclarava-se nitidamente naquele exame introspectivo. Dentre todas as figuras familiares, a lembrança de Estevão e de Abigail destacava-se, como a solicitá-lo para mais fortes interrogações.
A figura de Abigail e a figura de Estevão era algo muito forte naquele momento. Será que Abigail e Estevão estavam presentes? Destacava-se como a solicitá-lo para mais fortes interrogações. Por que haviam adquirido os dois irmãos de Corinto tal influência em todos os problemas do seu ego, do seu mundo interior, do seu eu do momento? Tal influência. Por que esperava Abigail, através de todas as estradas da mocidade, na idealização de uma vida pura? É como se ele esperasse verdadeiramente Abigail. Quando ela aparecer, ele disse, é essa. Recordava os amigos mais eminentes e em nenhum deles encontrou qualidades morais semelhantes às daquele jovem pregador do caminho. Ele procurou dentro dos colegas dele, dos professores do Sinédrio, dentro do Sinédrio, e ele não conseguiu identificar ninguém com tamanha moral quanto Estevão. Hã? Os mais eminentes, os mais destacados. E ele fazendo a reflexão. Que afrontara a sua autoridade político-religiosa diante de Jerusalém em peso, desdenhando, né, desprezando a humilhação e a morte, para morrer depois, abençoando-lhe as resoluções perversas e implacáveis. Porque Estevão abençoou, disse, olha, ele soube ser fiel a Moisés. Um dia que ele conhecer Jesus, será também fiel. Porque Estevão é a história do homem de bem. Ele conseguiu olhar para Saulo e identificar em Saulo o que Saulo tinha de melhor. É o famoso homem de bem. Então enfrentou a sua autoridade político-religiosa diante de Jerusalém em peso, desprezando a humilhação e a morte, para morrer depois, abençoando-lhe as resoluções perversas e implacáveis. Que força os unira nos labirintos do mundo para que o seu coração nunca mais os esquecesse? A verdade dolorosa é que se encontrava sem paz interior. Porque a gente para para pensar, ele tem um inimigo, ele persegue esse inimigo, ele mata esse inimigo e no dia da morte, do apedrejamento, ele descobre que é irmão da amada dele. Isso é acaso? Que fosse então os unira. A verdade dolorosa é que se encontrava sem paz interior. Não obstante a conquista e o gozo de todas as prerrogativas e privilégios entre os vultos mais destacados da sua raça. Enfileirava no pensamento as jovens que havia conhecido no transcurso da vida, as afeiçoadas da infância. Olha só, e em nenhuma podia encontrar as mesmas características de Abigail, que ele adivinhava os mais recônditos desejos. Ele adivinhava. Atormentado pelas indagações profundas que lhe assoberbavam, né, dominavam ali a mente, pareceu despertar de um grande pesadelo. Devia ser meio-dia, muito distante ainda, a paisagem de Damasco apresentava os seus contornos. Pomares espessos, cúpulas cinzentas que se esboçavam ao longe. Bem montado, evidenciando o aprumo, né, essa posição vertical de um homem habituado aos prazeres do esporte, Saulo ia à frente em atitude dominadora. Então era ele que ia ali, coluna ereta, conduzindo aquele pequeno grupo. Em dado instante, todavia, quando mal despertara das angustiosas cogitações, sente-se envolvido por luzes diferentes de tonalidade solar. Tem a impressão
de que o ar se fende como uma cortina sob pressão invisível e poderosa. Intimamente considera-se presa de inesperada vertigem após o esforço mental, persistente e doloroso. Quer voltar-se, pedir o socorro dos companheiros, mas não os vê, apesar da possibilidade de suplicar o auxílio. Jacó, Demétrio, socorram-me! Grita desesperadamente. Mas a confusão dos sentidos lhe tira a noção de equilíbrio e tomba do animal ao desamparo sobre a areia ardente. A visão, no entanto, parece dilatar-se ao infinito. Outra luz lhe banha os olhos deslumbrados. Então, a partir desse momento, ele deixa de enxergar com os olhos do corpo e ele passa a enxergar com os olhos da alma. Outra luz lhe banha os olhos deslumbrados. E no caminho, que a atmosfera rasgada lhe desvenda, vê surgir a figura de um homem de majestática beleza, dando-lhe a impressão de que descia do céu ao seu encontro. Sua túnica era feita de pontos luminosos. Os cabelos tocavam nos ombros, a Nazarena, que era uma forma, né? Os olhos magnéticos, emanados de simpatia e de amor, iluminando a fisionomia grave e terna, onde pairava uma divina tristeza. Por que tristeza? Por causa do que Saulo estava fazendo. O doutor de Tarso contemplava-o com espanto profundo. E foi quando, num tom de voz inesquecível, o desconhecido se fez ouvir. Saulo, Saulo, por que me persegues? O moço tarsense não sabia que estava instintivamente de joelhos. Sem poder definir o que se passava, comprimiu o coração numa atitude desesperada. Incoercível sentimento de veneração, incoercível, um sentimento que ele não tinha como reprimir. Algo que não tem como reprimir. De veneração apossou-se inteiramente dele. O que significava aquilo? De quem o vulto divino que entrevia o painel do firmamento aberto e cuja presença lhe inundava o coração, precípite de emoções desconhecidas, né? Rápido, veloz, acelerado o coração. Enquanto os companheiros cercavam o jovem, ajoelhado, sem nada ouvirem nem verem, não obstante haverem percebido, a princípio, uma grande luz no alto. Isso os dois perceberam, Demétrios e Jacó. Saulo interrogava em voz trêmula e receosa. Quem sois vós, Senhor? Areolado de uma luz balsâmica e num tom de inconcebível doçura, o Senhor respondeu. Eu sou Jesus. Porque o que acontece? Quando Saulo começou a perseguição, no ano de 36, e quando ele conheceu o cristianismo, no ano de 35, Jesus já tinha sido assassinado no ano de 33. Então, naquela época, não tinha foto. O máximo que você ia encontrar eram estátuas. Mas para ter uma estátua, tu tinha que ter sido um imperador ou alguma coisa parecida. Então, Jesus poderia passar, mas se alguém não dissesse daí o beijo de Judas. Se alguém não dissesse esse é Jesus, não tinha como saber. Alguém tinha que apontá-lo. É esse aqui que é o Jesus, é esse aqui que é o Messias. Então, ele não conheceu Jesus. Quando apareceu essa figura, ele percebe que é algo divino, mas ele não sabe quem é. Então ele pergunta, quem és tu? Eu sou Jesus. Tu imagina a cabeça de Saulo de Tarso nessa hora. Disse, meu Deus, esse ser angelical é Jesus. Então eu estou errado. Então,
viu-se o orgulhoso e inflexível doutor da lei curvar-se para o solo em pranto convulsivo. Ele já estava de joelho, não estava? Ele só se virou ali. E os outros dois, Jacó e Demétrio, olhando para aquilo. E está ouvindo ele dizer: quem és tu, Senhor? Ele tá vendo... Surtou. De quem que ele está falando? Eles não ouviram. Eles não ouviram, mas ele ouviu a fala de Saulo. Quem és tu, Senhor? Não, não ouviram. Eles só ouviram, eles viram essa luz. Eles que uma claridade apareceu. A luz eles viram. Disseia que o apaixonado rabino de Jerusalém fora ferido de morte. Olha só. Disseia que o apaixonado rabino de Jerusalém fora ferido de morte, experimentando no momento a derrocada, né, o desmorono de todos os princípios que lhe conformaram o espírito e o nortearam até então na vida. A vida inteira estudando, acreditando, de repente tudo caiu. Diante dos olhos tinha agora e assim aquele Cristo magnânimo e incompreendido. Os pregadores do caminho não estavam iludidos. A palavra de Estevão era a verdade pura. A crença de Abigail era a senda, né, o caminho real. Aquele era o Messias. A história maravilhosa da sua ressurreição não era um recurso lendário para fortificar as energias do povo. Sim, ele, Saulo, via-o ali no esplendor de suas glórias divinas. E que amor deveria animar-lhe o coração cheio de augusta, né, que seria divino, tá, gente? De divina misericórdia, para vir encontrá-lo nas estradas desertas. A ele, Saulo, que se arvorara em perseguidor implacável dos discípulos mais fiéis. Na expressão de sinceridade da sua alma ardente, considerou tudo isso na fugacidade de um minuto. Experimentou invencível vergonha do seu passado cruel. Uma torrente de lágrimas impetuosas lavava-lhe o coração. Quis falar, penitenciar-se, clamar suas infindas desilusões, protestar fidelidade e dedicação ao Messias de Nazaré. Mas a contrição, né, o arrependimento sincero do espírito arrependido e dilacerado embargava-lhe a voz. Conseguia falar nada. Foi quando notou que Jesus se aproximava e, contemplando carinhosamente, o mestre tocou-lhe os ombros com ternura, dizendo com inflexão, né, com um tom paternal. É esse movimento do nosso Senhor Jesus que nós vamos encontrar em tudo que a gente estuda dele. O que apaixonava as pessoas ao encontro do nosso Senhor Jesus era o amor dele. Ele nunca tinha um olhar de crítica, de zombaria, de condenação, de indiferença, por mais que a pessoa tenha errado. Nós vamos ver isso ele acolhendo a mulher adúltera, vamos ver isso ele acolhendo Madalena, vamos ver isso na hora que Judas se aproxima. Ele sabia o que Judas ia fazer. E diz Emmanuel, ele adverte: amigo, a que vierte? A palavra amigo era para lembrar o sentimento que existia entre eles, que jamais um amigo poderia trair um outro amigo, poderia denunciar um amigo. O amigo ama, faz bem, quer bem ao outro. E ele mais uma vez chama. E diz Humberto de Campos que quando ele estava na cruz, sendo, finalizando a crucificação dele, ele percebeu que Judas tinha cometido suicídio e pede para que o anjo da caridade vá acolher Judas. Então esse movimento do nosso Senhor Jesus, Saulo é um perseguidor. Ele não só matou Estevão, como já mandou matar muita gente. Muitas pessoas torturam. Vocês viram o que ele fez com o cidadão ao qual tinha informação de Ananias? Ele mandou arrancar as unhas. E depois não soltou, não. Foi para a prisão. Perverso. Uma perversidade. E Jesus consegue olhar para ele
coloca a mão no ombro. Aqui, ó. Foi quando notou que Jesus se aproximava, ele está no chão, jogado, chorando. E contemplando carinhosamente, o mestre tocou-lhe os ombros com ternura, dizendo com um tom paternal: não recalcitres contra os aguilhões. Recalcitrar é revoltar-se. Aguilhão, aquilo que nos causa o sofrimento. Saulo, não te revolta contra o teu sofrimento de agora. Porque ele está fazendo o quê? Ele fez uma reflexão, passou a limpo toda a infância, juventude, fase adulta. Nesse momento, Jesus aparece. Ele identifica já em Jesus o Messias e começa a fazer um movimento de punição. Eu errei. Por que que eu errei? Eu realmente estava errado. E aqui que Jesus diz: não te revolte contra o sofrimento. Não é para se revoltar. Revoltar é: por que que eu fiz isso? A gente se revolta com o que fez. Não te revolta, não. Olha lá. Saulo compreendeu, desde o primeiro encontro com Estevão, forças profundas o compeliam, o empurravam a cada momento e em qualquer parte a meditação dos novos ensinamentos. O Cristo chamara-o por todos os meios e de todos os modos. Quando ele foi a primeira vez à casa do caminho, que ouviu Estevão, que teve uma hora que ele ficou meio que desconcertado. Estevão pegou. Mas aí veio o orgulho e falou mais alto. O próprio mestre Gamaliel, quando falou para ele que havia se convertido ao cristianismo, que estava pensando seriamente, só não ia declarar por conta da idade, para evitar um escândalo. Isso tudo era Jesus. É aqui ele diz, olha. O Cristo chamaram por todos os meios e de todos os modos. O diálogo dele com Estevão, falando de Cristo, momentos finais, e o último foi a própria Abigail. Tudo isso era o quê? Era Cristo chamando. Sem que pudesse entender a grandeza divina daquele instante, os companheiros de viagem viram-no chorar mais copiosamente. O moço de Tarso soluçava. Gente, nunca viram Saulo derramar uma lágrima. O homem era pedra, duro, frio, decidido. Lembra da posição dele lá em cima do camelo? Ereto. O homem está de joelho aos prantos. Aos prantos, ele não está chorando, ele está aos prantos. O moço de Tarso soluçava. Ante a expressão doce e persuasiva do Messias Nazareno, considerava o tempo perdido em caminhos escabrosos e ingratos. Doravante, a partir de agora, necessitava reformar o patrimônio dos pensamentos mais íntimos. Ele já começou. Então, o primeiro momento foi arrependimento. Segundo momento, culpa. E ele poderia ficar nisso, na culpa. Se arrepender e se sentir culpado, isso é só o princípio. Ficar aí é não resolver. Porque, presta atenção, se eu já me arrependi e estou culpada, isso quer dizer que eu fiz besteira e que preciso corrigir. E na fala do nosso Senhor Jesus, vá, não tornes a pecar, para que não te ocorra algo pior. Então, o que que o nosso menino já está fazendo aqui, o nosso querido Saulo? Já está fazendo a reflexão e dizendo: o que que eu tenho que fazer para corrigir a besteira que eu fiz? Doravante necessitava reformar o patrimônio dos pensamentos mais íntimos. A visão de Jesus ressuscitado aos seus olhos mortais renovava-lhe integralmente as concepções religiosas. Integralmente. Certo, o Salvador apiedara-se do seu coração leal e sincero, consagrado ao serviço da lei, e descera da sua glória, estendendo-lhe as mãos divinas. Ele, Saulo,
era a ovelha perdida no resvaladouro das teorias escaldantes e destruidoras. Jesus era o pastor, amigo que se dignava fechar os olhos para os espinheiros ingratos a fim de salvá-lo carinhosamente. Num ápice, o jovem rabino considerou a extensão daquele gesto de amor. As lágrimas brotaram-lhe do coração amargurado, com a linfa, né, a água pura, de uma fonte desconhecida. Ali mesmo, no santuário augusto do Espírito, puro, divino, né, do Espírito, fez o protesto de entregar-se, protesto também na condição de decisão, de entregar-se a Jesus para sempre. Recordou de súbito as provações rígidas e dolorosas, a ideia de um lar morrera com Abigail. Sentia-se só e acabrunhado. Doravante, a partir de agora, porém, entregar-se-ia ao Cristo como simples escravo do seu amor. E tudo, tudo, envidaria, iria se empenhar para provar-lhe que sabia compreender o seu sacrifício. Amparando na senda, caminho, escura das iniquidades, das perversidades humanas. Naquele instante decisivo ao seu destino, banhada em pranto, como nunca lhe acontecera na vida, fez ali mesmo, sob o olhar assombrado dos companheiros e ao calor escaldante do meio-dia, a sua primeira profissão de fé. Senhor, que quereis que eu faça? E aí vamos parar aqui e na próxima semana saber o que que Jesus gostaria que Saulo fizesse. A condição de Saulo de Tarso é aquilo que nós estávamos falando. Quando Saulo, na juventude, já buscava essa paz, queria essa paz, isso mostra que ele veio, ele era um espírito diferenciado. Ele veio com essa missão. Esse trabalho de Saulo de Tarso, isso aqui não é um acaso, isso foi uma programação. Só que o que, que Saulo estava fazendo nessa encarnação? Ele estava se perdendo, como muitos de nós. E Saulo estava vivenciando uma experiência, naquela encarnação, das mais difíceis. A beleza física, dinheiro e poder. Meus irmãos, quando o nosso irmão Estevão falou, ele soube ser fiel até o fim, ele está dizendo assim, Saulo de Tarso é determinado e tem disciplina. Comportamentos indispensáveis para realizar o trabalho de Jesus. Determinado e disciplina. Nós vamos ver isso na figura do nosso irmão Franciscano Xavier, a orientação de Emmanuel. O que, que eu devo fazer para cumprir esse trabalho? Ele disse, três coisas são fundamentais. Que você tenha disciplina, que você tenha disciplina e que você tenha disciplina. Nós não conseguimos ter disciplina nem com estudo. E queremos ver Jesus. Nós não temos disciplina e determinação de ser fiel ao Cristo. Então, ele já tinha essa conquista. Só que ele estava apenas... O foco dele estava só direcionado para a lei. Mas naquela encarnação, prepararam ele para isso. Se na infância, na juventude, ele tivesse tido alguém que apresentasse Jesus a ele, você não tinha dúvida. A grandiosidade do trabalho. Isso acontece hoje. Tem pessoas que são legais. Mas se tivesse conhecido Jesus, aí o trabalho da evangelização infantil, ele seria bem melhor. Então, naquela encarnação, todo aquele movimento da cultura judaica, todo o que ele aprendeu no Sinédrio, o que ele aprendeu com o doutor, foi para exaltar a vaidade, o orgulho. Aí entra os aplausos. O próprio pai dele incentivando sempre o maior cargo. Foi o que ele recebeu nessa encarnação. Mas no mundo íntimo dele, ele buscava o quê? A paz.
Vamos encontrar isso na figura de Francisco de Assis. Se nós estudarmos Francisco de Assis, até a sua adolescência, foi uma adolescência comum. Era um ótimo comerciante, ajudava o pai, sabia fazer muito bem o comércio, sabia, era empresário. Saía à noite, tomava, ia com as meninas, entendeu? Era um jovem normal. Porque entrar na carne é entrar no esquecimento profundo. Entendeu? Entendeu agora por que ele foi buscar pessoalmente Saulo de Tarso? Todo esse trabalho de divulgação nós devemos a esse leão chamado Saulo de Tarso. Porque todos eles ficaram ali na Palestina. Saulo de Tarso foi para Roma divulgar. Saulo de Tarso foi para a Grécia divulgar. Ele foi longe. Nós vamos acompanhar isso aqui. O homem era apedrejado, o homem era preso. Ele dentro da prisão ele evangelizava. Todo machucado, quebrado, ele começava a divulgar o evangelho. A gente está com uma dor de cabeça, não vem para o centro espírita? Não vem fazer o estudo? Entendeu? Isso é a fidelidade dele. Que é isso que nos diferencia. É essa vontade, essa guerra, essa coisa vitoriosa. Às vezes a gente perde muito tempo lamuriando. Não dá tempo. A gente tem que fazer igual o Saulo. Chora, faz uma avaliação, vê a besteirada, já levanta e diz: Senhor, o que queres que eu faça? Foi bom, gente, o estudo? Pronto para a próxima semana ver o que queres que eu faça? Vamos orar, agradecer a Jesus por esse banquete? Eu queria ser o leme, mas agia como âncora, retardando o meu caminho. Sou meu próprio espinho. Faltava-me mudar e tentar me melhorar e tentar te conhecer, Senhor. Ser mais um no seu rebanho a caminhar. Não me cabe só falar, também cabe agir e me tornar um instrumento seu a melhorar. Não me cabe só falar, também cabe agir e me tornar um instrumento seu a melhorar. Muito obrigado, Senhor, por esse chamado, pela tua presença aqui entre nós, viva, e nos ajude, Mestre, a realizarmos a tua vontade. Muito obrigada, Jesus, e obrigada a todos os amigos espirituais que conduziram esse nosso trabalho com tanto amor. Amor e da fé.
porque tudo pode transformar. O tempo foi passando e o mundo esqueceu de ouvir a voz daquele que foi, mas sabe que aqui já viveu. Ouça o seu coração, siga o caminho da luz. A paz não seria ilusão se a gente imitasse Jesus. Ouça o seu coração, siga o caminho da luz. A paz não seria ilusão se a gente imitasse Jesus. Se a gente imitasse Jesus. Que gostoso, se a gente imitasse Jesus.